fazendo inveja pros outros. E quando eu mando um cabaré, a gente faz amor de novo, de novo. Push the envelope. I shred it. Mas só eu no esquadrão? Certo. Pro demais. Introducing your champion. You know what I look like. Come find me. Vamos. Salve galera aí, 15 espectadores na live. E eu sozinho aqui pra dropar aqui. Certo, guys. Certo. Eu sou um squad de um. Só tem eu na nave agora. Só eu, sozinho, doente de amor. Eu curei remédio na vida doutora. Oh, cara, o loot é só meu, porque eu tô sozinho. Tem que ter um colete de ouro. Meu Deus, não tem nada. Certo. First blood. Opa, seletor de disparo. Pra demais. Cadê as armas, guys? Cadê as armas, Jesus? Sozinho, vai dar merda. Attention. There is a new kill leader. Freud, mano. Freud. Ela esqueceu e deu só. Chegar esse esquadrão aqui pra ferrar eu. Nossa, mano. Tem uma arma decente. Tem nada de bom aqui, velho. Jesus amado. Mira de ouro, God. Melhorando.
Siriguidum, siriguidum. Tá melhorando. Outro seletor de disparo. Pró demais, pró demais. Faster, faster, faster! Hitting the inject button. E aí, galera que tá na live aí. Susto. Tá melhorando, tá melhorando. Rings far, and I've only got a minute. Tá só. Nossa, quanto seletor de disparo, velho. Eu não acho uma Crawler. Aquele negócio, na hora que você acha 80. 80 seletor de. 80. Por hora ele não acha um seletor. Ixi, Maria. Tem gente aqui. Um portal ali, guys. Vamos ver o que vai dar. Ups. Que droga. Guilherme Silva, salve Guilherme Silva. Mano, quanto seletor, velho. Tá esperto que os caras vêm na primeira take, hein? Como eu tô de vida? Tá bom. E aí, Guilherme Silva? Ai, não acho um... Olha, achei que era outro seletor de disparo já.
Vai. A tirolesa aqui. Tem vaga, mano. Manda a game tag aí que eu te chamo. Tô jogando sozinho aqui mesmo. Manda a game tag aí, o Guilherme Silva, que eu te chamo aí. Olha lá, cara lá, ó. Cara, eu não acho um seletor, velho. Seletor não, uma Prowler. Agora que é 300 flora que você acha. Divaldo Mendes, e aí, mano? Espera que eu já te chamo aí, o Gikio. Gico. Olha lá, outro portal lá. Agora eu pego. Falta hora agora. Ah, diacho! It's go time. One minute, rings just around. Throw an arc star. Ah, tá vindo ali. Ai, pai da glória. Eita, diacho! Ah! Que meleca! Ai. Ah, tá doido, mano. Ah, tinha um ligeirinho também. Ah. Aí fode, biquinho do Goiás. Alô, alô, alô. Bom. Ai. Mandei convite aí. Acertei já. Cara, fui jogar o pub esses dias, cara. Tá muito bugado o pub, cara. Pub eu não curto, não. Ah, louco. Começa a partida, trava muito. Às vezes fica 2, 3 segundos parado. Aí é Freud. Ah, enquanto esses outros lá não te matam, né? Ai, ai. Demora pra puxar. Se eu fosse falar, já puxou. Até de onde? Eu sou aqui de Floripa. Floripa é... Santa Catarina. Isso, é Florianópolis. Santa Catarina. Eu sou da grande região de Florianópolis, na verdade. É. Cidadezinha perto de Floripa. Floripa, na verdade, é a ilha, né? Mas sim.
Eu moro no continente. A 18 km da ilha. Trust me. I know what I'm doing. Inclui o áudio seu aí na transmissão, hein? Não tá incluído aí? Tá incluído? Lá no grupo. Tá incluído. Sotaque Catarina? É, então. Agora eu moro longe daí. This is your champion. É de São Paulo? É, interior de São Paulo aqui. Sorocaba? Na divisa com Mato Grosso. Não. Esse cara vai cair. Mas aí, não marcou, cara. Tá enrolando. Vamos cair daqui do buraco aqui, mano. Vamos cair aqui no buraco bora, aqui. Bora, aí. Bora. Vovô do porro. Vovô do porro, eu joguei com ele uma vez. De arma. Tem uma wing, mano. Ah, nossa, eu peguei a Mozambique. Certo. Pega essa aqui então. Pra cá. Não, para aí, pega aqui, ó. Esquenta não. Pra cá tem mais. Eu ia dar R301 pra aqui. R301 é bom. Tô indo pra cá, ó. Tô indo aí. Let's be honest, I'm the only real champion here. Ainda. Ainda também é prozinha. Parceiro nosso já tá indo lá. Ih, o jogo tá aberto aqui, repressão minha. Ah, voltou. Deu. Achei uma 301 aqui também. Mano, eu gosto de jogar K. Aí, agora eu acho ela. Miserenta. Pô, eu vi o vídeo ali, tava com dois seletores e nada de achar ela, né? Nada, pô, é. Tem gente aqui, hein? Tá aberto aqui no motor. Eu abri aqui pra cá. Onde tá aberto? Ah, embaixo aí? Não, embaixo não. É. O parceiro lá já vai pra vala, já. Vai. Eu vou ficar pertinho aí. Ali, cara ali, ó. Ali, tem, ó. Tem. Correu pro seu lado. Opa. Aí. Eita, tô vindo por aqui. Tá em cima das casas ali, no último andar ali. Eita, que lag. Correu. Tem um atrás da gente, tem o canguru aqui, ó. Vai, granada. Aqui nas costas. Nossa, metralhadora elétrica. Já era. Já sai. Você já tá lá no quinto. Eu tava na. Pera aí que um me chamou aqui. Vamos ver se dá pra nós fechar a squad lá com ele, pera aí. Saiu da partida? É, ele tá aqui, eu vou chamar você, pera aí. Opa, não aceita esse convite não, aceita isso aqui agora. Aí. Pra ver. Ele tá na partida aqui. Ai, ai.
E o clã de vocês tá ativo ainda, Playboy? Estão disputando o campeonato, alguma coisa? Tá jogando os campeonatinhos de R6 ainda. Ah, de Rainbow Six? É. Será que ele vai durar muito nessa partida aí? Ah não, acho que esse aí é bom. Seguir partida. Participar. Ele não tá em grupo não. Aí voltou. Morreu. Show. Chamar ele pra grupo. Vovô do pó? E aí? Bora ganhar umas aí? Férias, né, mano? Semana ainda, fi. Férias já tem que. Já levei o moleque na escola, então. Esse robôzinho é bom, hein, bicho. Eu gosto de jogar com ele. Um patifinho, eu tô aprendendo a jogar com ele, cara. Eu tô com, acho que com 40 vitórias com ele. Comecei a jogar bastante, é? Hã? Bastante. Não, eu tô só com 3. Com ele eu tô com 40. Com esse aqui eu tô com 3. A próxima eu vou pegar ele pra ver certinho. Transmissão tá no Face lá, hein? Pra demais. Se quiser cair aí, onde você quiser, né? Vai. Se der no safe azul lá, pode ir também. Pinga aí com o Pautora. Beleza. Dalina já pula pro pano. Pode ir lá atrás, arco-íris. Nossa. Tem um esquadrão da nossa esquerda, mas tá indo lá pra represa, parece. Ih, tão vindo aqui na nave, aqui. A nave vai cair aqui do lado. Tô indo pra lá, ó. Vou cair nessa casa. Peguei uma dozinha. Nossa, agora já... Já achei outra prole. Aquela hora tava com 50. Essa prole sem nada, você dá um tiro, ela vai, o tiro vai lá em cima. Vocês já viram também um seletor de disparo, ele serve nas armas elétricas também, né? É, ele cabe na... na VOC, né? É, então. Ó, perfurador de crânio aqui, droga. Vou pegar aqui minhas pirangas. Tô jogando munição de energia e munição pesada fora aqui. O tiro tá comendo aqui na... no pântano. Olha lá, os caras tretando lá embaixo. Lá. Tô sem nada por enquanto. Colete. Tem um coletinho azul aqui. Tem um robô berrando aí. Tem, aqui pertinho aqui, ó. Na minha frente. Alguém achou um seletorzinho? Não, ainda não. Tu quer um seletor? Tem? Não, tu quer? Na hora que eu achar algo, eu pego. É, se tiver eu... Aqui tem uma R99. Tem. A bala comendo lá embaixo, lá. Ah, não, de boa. Eu não gosto dessa arma aí, cara. Eu quero a munição verde, se não for pegar ela. Os caras estão tá tentando ali, ó.
Ó. Então, tão lá, eu tô vendo. Vamos lá? Vamos tirar daqui. Ali. Tô com pouca munição verde. Tô com 80 aqui. Tô com 24, 34. Daqui a pouco, certo. Esse é boi. Eles iam tacar a granada até umas horas. Eles ali, ó. Um em cima da casa. Não, não. Um ali, ó. Olha lá. Pegou a tirolesa vindo pra cá, ó. Não, ele tá sem escudo já, hein. Já, eu bag. Deitei ele. Ela tem vento nas costas. Deitou eu. Finalizei um ali. Tá vindo aí, ó. Ajuda aqui, Senhor da Glória. Derrubei o outro, só tem um em pé. Ali, ó. Tá aqui, ó. O em pé tá aqui, ó. Vai lá. Mata ele lá. Finaliza ele lá. Tá aqui, ó. Aqui, ó. Tenta me healar aqui. Tá vindo. Ele tá aqui na casa aqui perto, hein. Tá aqui, ó. Tá aí na porta aí, atrás de vocês aí, ó. Tá aqui, ó. Finalizei. Boa. Mais uma bala ou era pra bala? Nossa senhora, era mais uma de raspão. Olha, rápido, meu olho tá fechado. Cadê? O que deu daqui no cantinho? Cadê? Come on, Kumbale, get up! Come on! Ele tem vida ali, que eu tô no pau da goiaba. Tem vida? Tem aqui. Quer essa aqui duas? A coletinho ou mochilinha? Eu tenho duas serinhas aqui, só vou. A colete azul. É, ó, tem uma 301 aqui. Não, eu quero só uma munição pesada, da seringa. Rings closing. I like pushing limits as much as the next guy, but we gotta go. Cadê o outro? Giving my shield to recharge. Healing. Ah, this is taking too long. O vovô do pó também aqui de Santa Catarina? Foi de que lugar? Cadê o loot do outro? Healing. Ah, this is taking too long. Pede que lugar o do pó. Ah, eu sou de palhoça, porra. Ih, tô mesmo, na mesma área, quase. Montando os contorrâneos. Pelo sotaque, já percebi, cara. Mano, vamos acabar de lutear aqui, que os caras não lutearam aqui não, hein, velho. É, cara, eu tô com pouca munição, cara. Preciso de mais munição. Aceita, vai fechar aqui onde nós tá mesmo? Certinho, né? Ô, pô, se vira, se rila aí, pô. Ó, tem skipper aqui. Vou do pó aí, tem que ir. Vou do pó. Mano, eu tô gostando de usar aquele... Usar aqueles bumerangues. Eu tenho seringa aqui, quer seringa? Seringa eu joguei até no chão aqui. Ah, ele tá usando lock então, ó. Opa, seletor, pelo amor de Deus. Ah, não. Merda. Nossa. Seletor? Não, perfurador de crânio. Coletinho roxo, certo. Alguém acha munição verde aí? Safe tá chegando aqui. Vamos voltar, né? Cara, a longbow tá muito boa de jogar com ela, mano. Longbow é aquela sniper lá? É. Rapaz, deixa ela roxinha. Três tiros, três ou quatro tiros, tu derruba o cara com colete roxo.
é muito boa de jogar com ela. Os caras relutiu aqui embaixo já. Não, é aqui, não, ó. Tá... Nós tá aqui, ó. Buenos dias. We need to get inside the ring. Pronto. Supply ship inbound. Ah, lá dentro eles entraram. Cadê o outro? O vovô tá lá na China. Será que lutearam aqui? Parece que sim. Já tá aberto aqui. Tô com capacete branquinho ainda, cara. Você ainda tá com branco, eu tô sem nenhum, agora que eu percebi. É sério? É. É um tiro na cabeça, tu cai. Ó, não, a luta. Ah lá, a gente lá em cima, lá, ó. Vamos lá? Então, vamos esperar o vovô chegar perto aqui, senão a gente tá ferido. Eu já tô... Tô com a... Com a prole aqui, mas sem nada. Sério? É, só tô com a mira e um carregador. Eu tô com um carregador branco aqui na... Eu também. Na relógio aqui, ó lá, o cara lá em cima, ó lá. Dois lá, ó. Fica esperto aí pra eles não verem nós. Cadê o vovô? Tá chegando? Vixe, o vovô tá... Tá na barragem ainda. Olha lá, um se afastou, tá vindo. Olha um, tá lá em cima. Ah, aqui, cara, aqui. Tem aqui, três, mano, tem três. Tem três, é. Eu vou até preparar aqui as bumerangue. Ó, tem um aqui em cima, aqui, ó. Nossa, cara, tu vai tacar? Se tu tacar, eu vou tirar. O vovô não chegou ainda. Pera aí. Não, não. Ó, tá aqui na minha esquerda. Puta miséria, que susto. Pera aí, pô. Pera aí, pera aí, maluco. Ele já vem, já vai, ó. Ele tá lá, ó. Lá, ó. Cadê os caras? Tem que achar os caras primeiro. Bumerangue. Ó, tá, um tá lá, um tá lá, ó. Nossa, cara. Manda a tirolesa lá. Maria. Tá de 12, tá de 12, não. Tá de sniper. Não adianta. Sem munição pra atacar de longe, cara. Nada, cara, ele tá de. Ou ele tá de KG7 ou com a longbow, cara. Eita, miséria. Estão lá em cima. Nossa. Bangalore aqui, mano. Tudo bem, Bangalore. Nossa, caminhando. Peraí que eu tô me healando, hein. Vai lá que eu tô aqui dando. Tá vindo aqui, eu tô aqui, ó. Na esquerda aqui, ó, pra levar. Pera aí, eu tô me acabando de me healar. Tá vindo aqui, ó. Tá vindo aqui, ó. Ai. Tá sem escudo, não aí. Não veio outro, não veio outro. Tem um escudo ali. Cadê ele? Ah, bala. Tô recarregando. Ah! Ó, tá aqui. Miséria. Peraí, tô me rilando. Tá aqui no chão. Não, tô pegando uns bagulho aqui, na verdade. Quem que é esse aí? Tenta levantar ele aí. Levanta, levanta, que agora o gás vai... Vai sugar eu aqui. Vai, levanta. Aqui, tô aqui no canto aqui, ó. Não tô vendo ninguém, não. Calma, levanta aqui. Tá em cima do muro aí, não vi ninguém.
Ah, um colete roxo, graças a Deus. Mano, os caras não tem um seletor de disparo aqui, velho. Tá comendo muito rato, rapaz. Vamos voltar daqui. Vou jogar tirolesa lá na frente. Deixa eu sair aqui do gás. É a segunda, então não chega a morrer, não. Deixa eu já usar uma seringa aqui, peraí. Mas eu vou usar a seringa aqui fora do gás aqui. Aqui, ó. Oh, o cara tá com Spitfire aqui, mano. Aí tá, pô, o cara aqui atrás de mim! Tá aqui em cima aqui! Vem, vem que eu tô indo já, deixa eu botar o escudo aqui. O banner. Não deixa não, não deixa não. O mapa dele tá miadaço. Aqui, tá vindo aqui nas costas aqui, ó. Já tinha um aqui nas costas. É um só? É um? Pera aí, vou acabar de pegar um negócio ali. Cadê? Cadê? Munição. Ah, deixa lá, eu tenho que ir lá pegar munição também, cara. Peguei um pouco de munição ali. Vou sair da safe aqui um pouco. Não tem como lá, eu peguei lá. Se eu for lá, eu vou cair, cara. Tem seringa ali, sei lá? Tem seringa aqui, ó. Pega aqui, ó. Vamos lá. Pra pegar munição verde, cara. Deve ter munição verde lá. Tem na caixinha que tá pendurada, ó. Vai aqui, ó. Né? Tem que pegar daqui a pouco já o balão aqui e vazar, hein. Uhum. Vou jogar uma tirolesa lá na... Depois lá também. Quatro esquadrão, velho. Peraí. 58 segundos. Bora. 40 segundos. Ó, tem um bagulho meu aqui, ó. Tô pegando munição dela aqui. É, um esquadrão e um cara sozinho. 24 segundos, guys. Tô saindo aqui do lugar já. A nave ali, mano. Sai daí, doido. 10 segundos. É aqui, ó. Essa terceira já come. Não, tô indo já. Você fica aqui, ó. É, tá pertinho, né? Onde eu tô aqui, ó. Vou esperar vocês aqui, pra nós entrar na safe, vamos aguardar um pouco aqui. Deixa eu ver se só tem as bumerangues, só tem uma bumerangue. Não, caralho, tá louco? Vamos ver. Vem que a safe tá vindo galuda. Não, pô, a safe é aqui, ó. Giving my shields a recharge. Não dá pra dar a volta pela montanha, porque a safe fecha a montanha ali. Só se for por dentro da montanha, guys. Pra lá então. Vou subir aqui no teto aqui, ó. Opa, tiraram em mim, hein? Ó. Eu tô lá de cima lá. Olha lá, lá, ali, ó. Colete azul, só é um cara. Mano, tem dois lá. Aí, eu quero chamar atenção nas costas aí, viu? Eles vão ter que vir, cara. Eita, tá com um de boa. Vem pra cá, rapaz. Deixa eles lá. Ó, cuidado pra não chamar atenção da gente embaixo da gente aí, ó. Tem cara aqui, ó. Cara aqui, tá sem escudo já. Entrou na casa aí, ó, com vocês. Tô na casa. Lá em cima. A gente na casa e dentro, hein. Derrubei um. Joguei a flecha nela. Já finalizei. Giving my shields a recharge.
bom da flechinha é essa. Você mete a flechinha, ela já vai pra vala. Morreu não? Morreu agora. Colete roxo. Eu quero seringa. Tem seringa sobrando aí? Eu vou pegar pra mim. Aqui tem. Tem seringa aqui na loot dela aqui. E mais munição. Vou pegar. Tá aqui, ó. Bangalore. Mas ela não caiu direto não, viu? Fica esperto aí. Não, mas ela não caiu direto não. Olha lá, ó. Olha o tiro como ela é em cima lá. We're doing great. Only two other squads remain. É a gente mais dois esquadrão. Então é lá em cima, aquela treta lá. É. Bora pra frente então aqui, vai fechar safe. Bora. Tem uma. Manda ali, eles vão vir por ali, velho. Eu tenho umas 80 pra dar. Eles vão vir por ali, ó. O esquadrão que sobrar vai vir por ali, ó. Dá pra nós pegar eles. Ali, ó. Vai vir por aqui, ó. Vai vir por aqui, eu acho. Ó. Jogou a corda lá naquela casa lá, não? Não, eu joguei aqui no morro aqui em cima, aqui, ó. Onde? Eles estão vindo aí de cima aí, ó. Tá, eles estão tretando lá, ó. Eles vão ter que sair nessa rua, então, aqui, bora cara. Lá, bora lá. Não, não, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Então, vem. Aproveitar que estão miados. Tô indo aí. Vem pela tua vez, pô. Tô indo aqui, ó. Ligeirinho. Pera aí, espera não. Ah, parar de atirar, não, tô atirando ainda. Tá com escudo azul, hein? Turbou um. Eu tenho que me curar, cara. Nossa, me derrubou ali. Puta que pariu. Um tá caído ali, ó. Vai, tá indo lá pra rilar o outro. Tenta me levantar aqui. Vem pra cá, vem pra cá. Antes que eles levantem. Eles vão levantar a lifeline lá. Tô levantando. Nossa, tô sem célula. Pulando. Me rilando, tô me rilando. Recua. Eles têm que descer. Nossa, cara, eu tô sem escudo, cara. Sem escudo não dá nem pro cara tretar muito, não. Eu tenho, peraí. Eu tenho aqui, ó. Ó. Tô descendo, eu morro. Ai, cara, sobe logo. E eu também não tenho, o meu acabou. Estão chamando parceiro aqui, mano, é isso mesmo? Sai do gás. Eu não tenho mais bomba, o meu acabou. Não, é só esperar, eles vão ter que vir pra safe aqui, ó. Tô vindo miado ali, ó. Derrubei um. Derrubei o outro. Boa. Opa, caiu. Ele tá com o Lázaro, ele caiu. Caiu não. Caiu, falei boa. Que tá com o Lázaro. É. Aí. A lifeline tava com o Lázaro ali. You are the Apex Champions. Boa. Eu também. Boa. Vou com o robôzinho agora. Vai que eu vou com isso aqui, ó. Essa lifeline é bom ter também.
Esperando o vovô voltar do... Não, tá na partida ainda. É, o Corvo é. É. O bom quando você tá com a mira de ouro é isso também, né? Ah, ameaça digital. A 9-9 dá pra alternator. Alternator. As pistolas, a Prowler. Não, a Sniper aí é outra mira. Tem a da Sniper e tem a pequenininha, né, que dá na 99, na Prowler, na Wingman. Não. Acho que eles tinham que pôr outro mapa, né? É, o boato que vai vir outro parece. Até 38 eu tô com ele. This is your champion. Aí é nóis. Vamos estar nas paradas de sucesso. I'm the jump master. I won't let you down, except by falling. Eu pulo em qualquer lugar. Vamos cair ali, ó. Com problemas. Ali sempre cai a gente. Pedizói. Dá uma rodada no perímetro aí. Olha aí, vovô, atrás, tá vindo alguém. Vou cair ali, ó. Cair no círculo. Sempre gosto de cair nesse círculo aqui. Geralmente tem um monte de coisa, mas... Mas tem vezes que não tem porcaria nenhuma. Eu já gosto de cair aqui nessa gaiola. Attention, first blood. Ah, eu tô com. Eu achei que eu tava com o robôzinho, joguei o gancho. Ai, cara, agora eu tenho que me acostumar com isso também já. Mas eu tava de médica, eu joguei o robôzinho, o que cura lá. Nossa, aqui na caveira ali tá pegando pau, hein? Fica esperto, daqui a pouco vem pra cá. Eu achei uma aqui, ó. Uma. Não gosto com ela. Não gosto dela, não. Cadência muito baixa. É ruim, né? Prole aqui. Eu vou largar a fretline lá e pegar a prole. Ela é o seletor dispara nela. Se tu botar o seletor. Rapaz, Spitfire não combate com ela não. Aqui tem outra. Ó, joguei aqui a. Eu tô com uma aqui também já. Nossa, cara, o que eu vou fazer aqui? Vou pegar aqui a longbow, cara. Vou pegar a longbow. Eu tô indo lá pro lado lá, hein. Você gosta dessa arma? Essa arma parece que atira feijão. 301 já é boa. Cadê essa? É um pouquinho mais alta. Pô, se alguém achar uma. Se alguém achar um alternator aí. Eu prefiro jogar com alternator do que jogar com a. Com essa flatline aqui. Cara, eu vou jogar. Não vou jogar meio que rushando, cara. Tô com a sniper, vou jogar um pouco mais. É, um pouquinho mais. Porque se vocês podem rushar, eu fico. Então...
Dá pra fazer, vocês podem ruxar e eu fico de longe dando tiro. Os caras fizeram isso contra a gente. Mas aí fudeu, né? Matamos os dois principal. Aí teve que ruxar lá de longe, sozinho. É, não. O cara tem que ficar vivo, né? Mas é bom, eu já joguei com essa aí também. É boa. Pegar tudo ali já? Vou pegar aqui fora aqui, vou. Vou pegar o balão pra ir lá na. Aqui em cima da vinhada? Não, pegando o balão aqui, ó. Might be something good this way. Já mata. Tô com duas brawler. Nossa! Mas também, né? Se tiver com pente roxo nas duas e seletor. Pente roxo seletor, filho. O cara pode estar com Spitfire, Hitfire. Trug Fire. Nossa, achei uma Spitfire aqui agora. Ah não, a Relock. Tá de sniper bom isso aí. A Evo tá aqui, não sei se alguém curte Evo. Pera, já tô razoável. Coletinho roxo, quem vai querer meu azul? Anda pro... Coletinho roxo aqui. Left body shield here, level 2. Você ficar na safe, os caras vêm por todos os lados. Eu não gosto de ficar no meio não, vai ficar no canto. Gosto de andar junto com a linha. Ó, 301 aqui, ó. Opa. Se eu pegar, pode pegar aí, Joe. Eu tô indo aqui pra tratamento de água, não do tiário não. Não, pode pegar, pô. Vai aparecer outro aí, eu já pego. Capacete roxo! Pra demais, fechei o kit agora. Só falta a mochila, né? Tu tá sem mochila. É, só falta a mochila. Não tá nem com nenhuma mochila, não. Ó a mochilinha azul aqui, ó. Pra demais. Colete roxo. Colete azul, quer dizer. O cara começa a jogar com o Pathfinder, cara. Tem um capacete azul ali, ó. Eu tô azul já. Você parece que tá andando agachado, né? Não, tipo, tu olha assim as paradas pra te jogar o gancho, tá ligado? E tu a mira pra jogar o gancho. E não tem nada. Eu joguei tanto tempo com ele, mano, que pegar os outros operador, parece que o operador tava andando agachado, velho. Ó, capacete roxo aqui. Outra Prowler aqui, ó. Ah, agora é a festa da Prowler. Agora. Seletor. Só pela missão. Ô, se alguém achar o furo a crânio, pega pra mim, guarda pra mim, faz um favor. Fura crânio da Longbow. Seringa, eu tô bem. Tá em. Ultimate accelerant here. Using grapple. A gente tá nos bunnies. Estamos sendo caçados. Ô, você já achou a de ouro? Mano do céu, que delícia, hein? A douradinha é a pelona. Você é louco, ó, tem aqui, ó. Medkit aqui. A mochilinha branca eu tô achando aqui. Minha longbow falta só o furacrânio, cara. Vou pegar essas casinhas aqui embaixo aqui, depois ele já sobe ali, eu faço uma tirolesa ali. Ó, não sei se alguém gosta disso aqui, ó. Não, não marcou.
Mas quando é aquela mira roxa que vai na Spitfire? Ah. É aquela, acho que é X3, tá naquelas casinhas aí embaixo. Tem uma ali, tem uma em cima aí também onde eu tava. Achei um seletor, graças a Deus. Só mais um. Ó. Aí, ó. Tem que chegar primeiro. Vai lá o... Perfurador de crânio. Opa, perfurador da máquina. Mochila azul, ó. Eu achei a roxa. Ó, agora sim, cara. Ó, outra 301 aqui, ó. Agora eu pego. Vou trocar pela alternate aqui. Granada eu não curto não, eu gosto da boomerang. Cara... Ó, 300. Aqui, ó, aqui tem, ó. Aqui tem. Aqui tem, ó. Ó. Tira aqui perto, hein? Foi eu que atirei. Foi tu? Apertei errado ali. Mas uma tirolesa lá pra cima, hein, guys? Tirolesa tá aqui, ó. Foi eu que dei um tiro aquela hora lá. Esquadrão ainda. Kit Fênix que eu não tenho. Capacete azul. Colete azul. Medkit here. Ó, vi cara naquela casa lá, ó. Aonde? Lá embaixo? É. Deixa eu lutear aqui rapidão então. Não tem nada aqui. Cara, eu já tô cheio já, cara. Carregador estendido aí de pesada, se alguém achar. Ah, um Kit Fanks aqui, ó. Já tô com um, já. É, eu tenho um também. Kit Fanks é bom pra quem tá com escudo roxo, cara. Bom, quando você tá com aquela mochilinha amarela, né, mano? Ô! Oh. Cara, tem tiro aqui na... Ali em cima, ali, os tiros ali, ó. É, aqui, é. E tá aqui, aqui também. Também, aqui, ó. É. Vamos já se posicionar aí, porque a bala vai comer. Eu tô aqui em cima, só olhando. Carregar a tirolesa, vou fazer a tirolesa lá em cima. Ó, vai cair um drop ali, ó. Ó, fazendo a tirolesa aqui, guys, ó. Ah, beleza. Cai, sobe. Vamos. Dá pra não cair do outro lado, hein? Ah, não, você ficou bem aqui na beirada. Estão dentro dela. Round 3, beginning ring countdown. Lá, ó, drop aqui low. Em cima, um drop eu low. Vou lá, eu consigo, eu vou lá que eu consigo subir aqui. Vê se usar o escudinho roxo, né, cara? Vai ter um escudinho roxo lá. Deixa eu ver lá quem lá. É, tem um ali, tem outro lá atrás, lá. Ele só de cima e vê se tem gente perto de mim. Kit Fênix, carregador estendido e a sniper de ouro. Pô, essa sniper aí... É muito boa. Não, ela tira. Não tira, ela tira o escudo. Vou pegar o balão pra subir. Deixa eu lutear essa casa aqui, vai que eu acho outro
Seletor de disparo. Dá uma olhada aí, gente. Se vai chegar a gente perto de mim. Eu tô olhando aqui. Não aparece ninguém não. Vou subir aí. Vou pegar o balão aqui. Que esquadrão. Com essa mira aqui é um lance muito boa. Eles estão lá, é. Quer pegar mas sniper tá muito... lá? Eu faço a tirolesa lá. Ó, tá vindo o cara lá no. Lá, ó. Quer pegar sniper? Quer pegar sniper? Pega lá, eu tô com uma aqui já. Nossa. Ó, pedindo loot aqui, ó. Aham. Uh-huh. Olha lá, ó. Olha, já tirei o escudo de um já. Tirei o escudo de outro de ouro. Tá, é, a lifeline. Tá, cuidado. Morreu. Derrubei um. Finalizei o outro. Tem mais um. Lá pra trás. Tá aqui, ó. Matei. Já era. Cuidado aí que os caras devem ter ouvido, viu? Acho que ela que tava de escudo, colete de ouro aí. Não tinha área não? Vou ver lá. Mano, munição verde eu preciso, hein? Vou pegar o escudo roxo aqui dela aqui. Eu peguei o dourado dela. Boa. Eita porra! O cara tá lá em cima lá, mano. Tá miserento. Lá onde nós tava? É, onde nós tava. Oi. Ó, oh, pulou aí em cima de vocês. Oi. É. Tirando. Pera aí, tô entrando aqui pra dentro, entra pra dentro do barraco, entra pra dentro do barraco. Ele tá aqui em cima na casa aqui também, hein. Derrubei um. Tá caindo, ah, chegou o robôzinho agora, eita porra. Nossa, a White aqui tá fudida aqui, aqui ó, tá fudida, tem escudo, entrou na casa. Derrubei. Tá, o robôzinho tá aqui, ó. O robôzinho tá aqui, ó. Subiu. O robôzinho subiu aí na casa. Mata ela aí. Tá aqui o robôzinho, tá aqui, ó. Cadê? Tô vendo. O robôzinho tá aí. Tá dando a volta na casa. Tá aqui, ó. Boa! Esse rápido agora porque esperto deve tá vindo gente aqui. Aí, tá vindo gente já. Entra aqui dentro. Fecha a porta. Pila ele aí, porra. Recharging shield. Buraco, eu tô fudidaço. Tranca a porta que eles vão subir a porta aí, ó. Ai, caralho. Levanta ele. Derrubou com a granada. Nossa, eu caí. Tô cego, mano. Tá aqui o dedo dos dois, ó. Entrou aqui os dois, ó. Ah, velho. Nossa, a gente ficou encurralado aqui, cara. Não deveria ter nós entrado aqui. Listen.
Eles aproveitou, mano. Ah, claro. Nossa, mano. É, né? Tava em 3, era só eles, eu acho. Eu vou pegar, vou de médica. Não, tinha outro ainda, não, tinha nós dois. Good luck. Have fun. Don't die. Oh, Pacheco. Moro. Hã? É pertinho. Ah, fogueirinha, tô ligado. This is your champion. Voltei. Cara, podemos cair lá também, mano, ó. Só falar. Não, lá não, não no azul, depois do azul. Lá atrás, lá. A galera vai tudo aqui no azul, a gente... Ah, mas não vai chegar lá não, velho. Pode mudar aí. Mas não chega lá não. Então vamos aqui pra base, então. Vamos cair aqui, então, embaixo? Vamos cair aqui embaixo, então. Da onde vocês vão? Onde, porra? O outro tá lá, o outro tá só rodando, né? Nossa, parece que o jogo tá lerdo. Deixa essa Wiggle pra mim, seu Zé Lutim miserável. Tem um robô aqui, acha, robôzinho, filho da mãe. Opa, Spitfire! Ó, 99 aqui, guys. R99, viu? Tô vendo. Do bem, tem outro vindo atrás. Ai, que miséria. Nossa. Tô chegando aí. Tá fudidaço ele. Tá fugindo. Deu a volta. Vou levantar aquilo aqui. Levantei outro. Derrubei mais um. Matei aqui. Caralho, bugou tudo agora, mano. Nossa, mano, lagou, velho. Tá levantando todo mundo. Derrubei dois ali e me pegaram. Deitei um ali. Aqui estão tudo miado lá, mano. Deve ter pegado lá, aí, ó. Tá aí, eu tô sem bala, cara. Na última bala! Boa. Não pega meu loot não, miserável. Me levanta. Não, tô pegando teu banner. Zé Lutinha? Ah! Cara, vou pegar, só quero pegar a sirinha, cara. Cara, não tem nada aqui. Releio. Nossa, que eu tô ouvindo o Kitana aqui perto, cara. Olha lá, ó. Não, fudeu, acabou a munição. Cara, eu tô de médico. Tá vindo atrás dele aqui, ó. Tá atrás de você. Tá. Ele ali, ó. Eu tô indo na tua direção. Cara, vê, pô. Ele tá na esquerda dele aí, ó. Deu, já sumiu, não consigo mais me ver. Não, vai lá. Corre, sempre na canela. Evacue o perímetro. Eu vou no lado de cá, do esquerdo aqui, eu não vou te ver aqui perto não. Ó, já riveiro lá. Ih, já tá pegando pelas costas. Joga fumaça e corre, mano. Nossa, tirou 100 de dano ali. Boa. Joga fumaça e corre, Bangalore.
Tá vindo um atrás dele aí, da cobertura, o pique-pique. Tá vindo aqui, ó. Tá escorregando aqui, ó. Deixa ele passar. Tá branquinho, correu, correu. Na sua direita tem um, parece. Você jogou bem no bagulho, a fumaça voou lá no escafandel do Judas. Joga o robôzinho aí, ô... lá atrás. Atrás de você tem um. Fudeu, cara. Fudeu. Ih, pai da glória, já era. Ih, sebo na canela, Jaburu. Caralho, mano. Tenta pegar o bagulho dele e vazar. Eu vou tentar me curar aqui primeiro aqui. Não. Não. Não, não. Tem cara na sua direita aí, ó. Vai pular o muro. Tá dando as costas. Fudeu, cara. Lá também tem mais gente. Tem fone de uma orelha só, caralho. Vira pra esquerda. Cara, vou fazer uma loucura aqui. Tem um cara lá, é, luteando ainda, lá parece. Pois é, eu ia lá, tinha lá mesmo. Olha lá, olha lá. Não tá não, tá não. Tá assim, ali em cima, ali, ó. Vai pra glória, senhor! Corre! Corre, Jirimun! Não para pra nada! Agora é... Corre, filho! Corre! Faz... Vai daquele lá não, vai daquele lá não. Vira pra direita, hein? Tenta outro. Deixa eu ver se tem um mais perto de você. Tem um aqui lá, ó. Lá na minha frente lá. É, tem um. Esse na sua frente, é mais perto que tem. Caralho, mano, que adrenalina, cara. O ruim é que não vai cair que nem só de zorba. É, só de cueca. Um drop ali, ó. Caralho, tem gente aqui perto também, ó. Nossa, cara. Você tá pra olhar, cara. Corre, já corre, mano. Não tô vendo ninguém por enquanto. Cadê? Não, mas aqui tem aqui, ó. Tem gente aqui, ó. Vai, Mangalore, sempre na canela. Ó, ali, ó, ali, ó. Não lutearam não, parece. Não, aqui já foi luteado aqui. Tem um drop aqui na frente, aqui, ó. Corre, manda aquele drop de ouro lá, ver se eu acho alguma coisa. Vai lá, vai lá. Vai lá, que isso, aproveita. Vê se tem munição leve aqui, cara. Uma mira digital, um bagulhozinho e um colete de ouro. Pra demais. Bora, será que lutearam ali em cima? Não tá caindo isso? Foi eu, fui eu que chamei. Aproveitei que estão lá na... Ai, tomara que não lutearam aqui ainda. Lutearam sim, mas tem um... Lutearam tudo aqui, mano, sobrou nada. Opa, achei uma fretline aqui. Se alguém achar a Havok, eu tô com o tubo compressor aqui. Eu achei uma Devotion aqui. Vou pegar ela aí. Acho que é uma Devotion? Tem um Wingman aqui também, ó. Tem duas Wingman aqui, ó. É, achei uma Devotion. Manda esse turbo aí que nós... Vê o que nós vamos fazer. Tem uma pistolinha aqui. Munição leve. Ó, vou jogar o tubo compressor aqui, ó. Que eu vou pegar esse... Ah, ó, tem a 12 aí. Aqui, ó. Eu usar tem 12 aqui, ó. Granada. Cadê o turbo compressor? Tô indo aí.
Tô só levantando aqui o meu escudinho fuleiro aqui. Os loot ali embaixo tá fechado ali, dá pra ir lá. Joga turbo, cadê? Quem é que tá jogando? É o Gui, tá jogando aí. Ó, tem pistola aqui também. Eu quero munição leve. Vem aqui, munição leve. Tô só com 18, ó. Ô caralho, mandei errado. Só tem. Tô vendo aquele loot ali embaixo. Vamos lá, Kleber, vamos lá aqui. Ó, capacetinho roxo, pro demais. Ó, tem acelerador de supremo aqui, ó. Eu tô com uma mira de ouro aqui, ó. Não sei se alguém tem alguma coisa pra servir. Tem, eu tô com a. Ó, tem uma metralhadora leve aqui. Uma 301 ali. A 301 tá ali, ó. Se alguém tiver munição de energia aí. Beleza. Quem tá falando aí? Energy ammo here. He's got Boa. Oito esquadrão, tamo dentro da safe. Mano, aqui não lootearam não, guys. Vamos aproveitar aqui, ó. Parece que tá tudo fechado aqui ainda lá. Tem uns loot fechados ali. Então vamos lá então. O que a gente precisa, eu mesmo tô. Termo na canela. Olha, Pick Skipper. Munição leve, outra Keepskipper ali, uma Mozambique, uma Evo. Não, só quero munição leve. Jogador Suprema, munição leve. Vou pegar essas granadas aqui. Vou pôr um Kit Fênix. Deixa eu pegar esse acelerador Supremo pra me chamar o drop. Chamou o bagulho. Falta só usando isso aqui, já consigo chamar. Mas não, aproveitar que não vieram aqui não, guys. Ó, tem um negócio aqui. Uma fretline. Um drop aqui assim, ó. Outra Evo. Colete branco. Bagulho de relar escudo aqui onde eu tô. Do grande e do pequeno. Vamos ver o que vem aqui nesse dropzinho. Veio. Tem um escudo roxo, tem um escudo branco aqui, sobrou. Ó, outro compressor aqui, cara. Compressor leve. Vamos no mochila lá. Achei a mochila azul. Vem aí. Tô vendo o passo aqui. Tem dois, um pulou. Um tá ali dentro da casa. Derrubei um em cima da casa. A mulher tá transportando, tá dentro da casa, quer ver. Caralho, mano. Ah, cadê esse cara louco? Olha o robôzinho aqui, ó. O robôzinho. Mano, como é que é uma vida da mãe, cara? Derrubei outro. O que tá me deitou? Dois, mano. Chegou outro esquadrão. Ah, então foi esse que me deitou aí, então esse outro canão que chegou. Só tava. A do primeiro que eu derrubei só tava do teletransporte em pé. Nossa, quase derrubei esse cara. Eu fui pra pegar eles por trás, aí onde vocês estavam, peguei ver um outro time pelas minhas costas e me matou. Essa devoxa aí, quando tá com esse turbo compressor, cê é louco, mano. Ela rasga o colete que nem papel. Não, se tem um turbo compressor, você tem que começar a tirar 10 segundos antes de ver o cara. É verdade. É igual a Havok é assim. O tubo compressor não, o tubo compressor tu já tira, ela começa a tirar, mas com cadência baixa, né? Ready to go. Agora a Havok, cara, a Havok tá louco. Tem que dar uma manivela. É louco. Nothing like cold steel on a hot day.
Cadê você, ué? This is your champion. Pain, death, nothing fazes me. Pera aí. Ah, pode ser ali na represa mesmo. Tratamento de água aqui. Pode ser aí mesmo. É, espera mais, espera um pouco. Espera mais. É porque a nave ela vai. Ela é mais rápida que para a queda. É, ela é mais rápida que nós na queda ali. Aumentar a velocidade dela, né? Ó, caiu, acabou. Tá caindo um esquadrão. Tá, tem um time aqui, ó. Tá mirando em nós. Dois na tua frente, Pedro. Agora é. Eu vou cair mais lá pra trás pra. Pra ter chance de pegar a arma, porque os caras tá caindo na frente. Ah, achei a arma que eu odeio jogar sem coisa. Cadê os caras? Roubei um. Roubei outro. Cadê os caras? Finalizei um. Deu, finalizei aqui o time dele aqui. Tudo nosso. Mochilinha de ouro. Você tava. Onde você achou isso aqui, meu filho? Fala pro pai. Você tava com mochila de ouro já, mano? Você acredita? Eu tô com uma prole aqui, se quiser pegar pra ti, ô Playboy, eu não vou não. De um escudo, mano. Com um capacete de ouro? Nossa! Já soltei um roxo aqui. Já soltei um azul aqui. Eu tô Zé Ourinho hoje, hein? Pois é. Só falta um colete de ouro agora. Ó. Eu vou virar as costas na hora de levar tiro. Marque a prole ali, se quiser pegar pra ti. Só que tá sem o... Tô com a Devotion aqui. Caralho, minha mochilinha azul já tá cheia, louco. Minha mochila de ouro cabe coisa pra cacete. Cabe, ah, e ela... Você consegue usar os bagulho de vida rapidão. Nossa. Olha, uma vida, vida inteira com carrega rápido. Bora pra lá, guys. Pera aí, deixa eu ver o negócio da... Bom? Oi? Entendi. Eu tô... Cara, de munição agora eu tô mais ou menos bem. Eu tô com Devotion e a Henlock aqui. Eu tô com a Henlock também. Tô com 94 balas sobrando dela. Vocês têm a página do clã aí ou não? Do Facebook eu tenho lá já sim, ô. Tenho, já sou... É tu que escolheu a pessoa pra ser super fã? Como é que funciona esse negócio aí? Não, é o Facebook. Não, ele me botou como super fã lá já. E o bagulhinho... da estrela, como é que funciona lá? É, vocês ficam assistindo, ela aparece aí pra vocês, né? Ah, entendi. Tem gente que aparece gratuito e tem gente que tem, né? Tipo, compra estrela e dá. Entendi. Ó, tem uma 99 aqui. Eu vou pegar ela. Não, eu tô com uma aqui já. Ó, oh, tem munição aqui, não vai pegar munição de energia? Eu tô com... 160, até que tá bom. Nossa, tá... Onde essa bala tá comendo? Pois é, cara. Cara, vou pegar a tirolesa? Ah, eu joguei o bagulho fora sem querer aqui. Eu não vou ficar. Ah, não, nas casas aqui, né? Eu não tô muito bom de loot não, velho. Tô miadão. Não, eu não uso colete. Todo mundo com colete em branco. Pró demais. A gente tem que pegar a sobra dos caras lá.
um Spitfire. Meu Deus. Um pouquinho embaixo aqui com o Playboy. Ó, fuzil de precisão, não sei quem que é. Pularam aqui pra baixo, vocês falaram? Não, não, tô aqui contigo aqui. Fuzil de precisão não, tô com uma arma aqui, usa ela. Caralho, cara. Eu tô com a Devote, se alguém achar um turbo aí. É que eu não vou aguentar tiro com essa porra desse colete zoado. Ó, cara, os caras estão aqui pra baixo. Aberta ali, ó. Olha lá, tira comendo lá, ó. Cara, aqui perto de mim aqui, ó. Perto de mim aqui. Cara, já vou usar só pra. Deitei o Octane. Octane deitei, peguei a sobra ali. Deu, finalizei o Octane. Tá vindo outro lá pra lá, hein. Roubei outro lá atrás. Caralho, acho que só esse tá em pé agora. Tá perto aí, ó. Nossa, velho. Tem outro cara aqui no lado aqui, ó. Ó, tá vindo aqui a do teletransporte. Ah, me deitou aqui, é lá demais, cara. Lifeline tá aqui, levanta, ó. Levanta e corre pra lá. A Lifeline tá correndo atrás de vocês aí, ó. Tá indo aí a Lifeline, ó. Nossa, mano. Ah, velho. Cara do sniper, mano. E outro esquadrão chegou. Morreu o pé do frango. Meu Deus. Não, tava aqui, tava bem encurralado aqui, tá louco. Se não tivesse colete, tinha dado uma briga melhor. Que zoado. Ai, ai. Deu erro aqui, velho. Nos loot alto mesmo e o pau tora. A menina já sai de lá equipado, nós sobreviver. Bom, a life vir com nós também, toda hora. Pedir as cápsulas, né? Tá, você não joga com o quê? Tu vai jogar com qual? Tu vai jogar com a life? Você quer ir com o robô? Tá, eu tô com a life aqui, então. Cara do gás? If you are with me, I'm with you. I accept the challenge. Levi, Guilherme Leite, Maciel, salve, salve. Introducing your champion. I am the hunter the gods have sent. Vamos no azul aí, ó. Pai da glória, tora o pau. Vai morrer, morreu. Não, espera um pouco. Já foi. Vou cair bem ali, ó.
Olha, tá caindo dois esquadrões na minha esquerda. Ai, entra pra dentro. Susto, velho. Vem num tiro só. Ele tá com Spitfire. Outro aqui. Roubei. Killed an enemy. I confess, that kill was pleasant. Reloading. Recharging shields. Só você caiu sozinho em cima, viado. Reloading. Cara aí. Olha o cara aqui dentro, aqui, ó. Bugou o jogo, mano. Tem cara aí dentro. Tem que tá com esse gás aí ou não? Com 14 balas, 11 balas só, cara. Tô vendo ele vindo aqui, ó. Derrubei outro. Ele tem um aqui também? Olha o robô aqui, ó. Tem outro aqui dentro, peraí. Ai, me atirou. Vem, corre aqui, corre que tá vindo um cara aí. Levanta ele rápido, tá vindo um cara aí. Cadê você, viado? Entra aqui dentro da casa. Tá dando porrada em quem aí? Vai morrer? Não, oh Deus. Tá vindo outro aí, tá vindo outro aí. Olha lá, ele tá só no voador. Batei, deitei, deitei. Vem, corre, carai. Tem um atrás de você, caralho. Corre. Levanta logo, tem outro cara aqui fora. Caralho, mano, tô sem munição, tô sem nada, louco. Joga o robô, joga o robô. Tá vindo, o cara tá vindo aí. Se rila, viado. Tá aqui, ó, atrás de mim aqui, ó. Ali, Luciano ali, ó. Tá aqui, ele pulou aqui a cerca. Tá aqui, ó. O robôzinho. Derrubei outro. Cadê o robô? Aqui o robôzinho. As costas! Caralho, cara. Cê é louco, dude. Eu levei uns 4, mano. Ai, cara, eu levei uns 2 aqui só num chute, num soco. Eu olhando lá pra você, você só na voadora lá. Ai, caralho. Não tinha mais munição, porra. Nossa, mano. Olha que lá. Que raiva. Eu derrubei uns para ali, mano. O boteco é esse, você já sai bem luteado ou você vai pra vala? É, não, eu também gosto de ser assim, cara. Eu não gosto de cair em lugar muito longe, o cara ficar luteando e depois dar uma. Encontrar um time e morrer. É. Bora lá, vamos cair no azul. Animação. Nossa, se tivesse achado um colete, mano. Aí eu fui brigar com ele porque eu tava com colete roxo. Eu tava com uma pistolinha ali, aí eu fui no chute mesmo. Eu vi eu ando assim no replay só. Ya! Ya! Ô, a voadeira do come dá dano fudido, louco. É 30 de dano que dá, né? É? 30 de dano. Toda porrada, chute é 30. Eu sei que dentro da casa também derrubei um no chute. Mano, eu derrubei uns par, velho. Derrubei um corvo lá fora. Yeah.
Ah, vocês me lembram de eu soltar o robôzinho, porque eu costumava jogar com Pathfinder, já tô jogando Pathfinder já uns 6 dias seguidos, cara. Vou pegar ele, eu vou pegar o... Não, tô nessa live, tá lá, tô coquetando. Nossa, dá uma travada monstra. The pull toward disorder is relentless. I embrace it. Introducing your champion. Good choice for me. Olha o feixe azul lá. Bora. Esse cara tá pulando tudo, vamos ver. Não, deixa mais quatro esquadrão com nós. É. Vai, pode pular agora. Mais dois. Vou cair lá nas casas de trás, viu? O que acha? É porque a gente caiu no capulo mais lá na frente, tá ligado? Vou cair nesse barco da frente. Eu vou cair aqui já, ó. Pode ir. Tem uma arma aqui. Eu sei que tá... Nossa, achei que já ia meter bala já. Olha alguém com a vala lá já. Corre pra cá. Qualquer coisa. Ah, serve o cara não cai, mano. Aproveitar que ele tá se sacrificando pela equipe lá. Ah, mano, ele tá muito fudido, cara. Pode vir aqui que ele tá muito fudido. Ah, finalizou eu. Vou pegar mais alguma. Não, tem problema, não. Pega o seu loot, eles vão vir pra cá. Eu achei aquela pistolinha chelenda, tá ligado? Aí é foda. A pior arma do jogo. Ó, agora chegou o Bloodhound aqui agora. Acho um colete aqui nesse loot. Olha, colete roxo aqui, ó. Azul, quer dizer, tem dois. Pega aqui. Não é que eles vindo, eles vão vir pra cá, certeza. Aí dá tempo de nós buscar ele lá. Joga tirolete. Olha o roxo aqui agora. Ó, tem a 99 aqui em cima. Vou pegar um cafezinho enquanto isso. Mano, acho que eu vi um negócio roxo aqui, ó. Peraí. Essa casa aqui, ó. Outro colete, outro aqui, ó. Corre. Vamos lá, que tem que buscar ele agora, lá, senão não vai dar tempo, não. Ready, set, go! Já resgatei ele já resgatei. Pode voltar se quiser. Vou acabar de lutear lá. Só achei algum carregador estendido aqui. Pronto. Você? Cacete, cadê? Cadê a porta? Vi no outro. O cara tá com colete roxo também, mano. Nossa, mano, que merda. Duas rajadas e já era. Que arma que ele tava, mano? Só me deu duas. Ah, tava vindo tiro das costas, mano.
por ti. Eu acho que dá. Pegar o Gibraltar. Science rules all. With its help, we will too. I'm here to watch your back, brother. This place is something else. Let's go. Introducing your champion. Here we go. I'm the jump master. Azul? Bora lá. I suggest this landing location. Zola forte. Ai, gente, pula. Pula, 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 pula. Né, 40 pessoas, ele não conta por esquadrão, não. É. Não, tô ligado. Fala que eles não contam por esquadrão, é por pessoa. Tá no... ali na nave é por pessoa, gente. Na nave é por pessoa. Vê se tá vindo gente com eles aí. Tá, tô parado. Já vai metendo gás aí, o voozão, na hora que você cai aí. Pega esse viado aí. Gas trap deployed. We're inside the next room. Peguei o Lázaro aqui. Eu tô ouvindo passar perto de mim, cara. Eu não tô, tô decorando as vozes ainda. Mano, tô com nada ainda, guys. Ó, lá pra cima tem o bagulho da Lifeline lá, da Bangalore. Bora subir lá, ó, tem gente lá em cima. Tem a Bangalore. Nossa, o bagulho lá em cima, bora. Caralho, cara. Nossa, louco. Dois tiros, o cara me deitou. Porra, o cara é bonzinho. Ah, mesmo. Que merda, mano. O cara tá com 301 aqui, ó. Nossa. Eu não achei uma arma nenhuma nesse loot, mano. Quatro, né? E a Devotion com 60 balas só. Nossa, tinha pegado. Sim, que é bom, cara. Adrenalina fica alta. Ai, eu só achei um estilingue, um cabo de vassoura. Estilingue, um cabo de vassoura. E um cano com aquele balão na ponta, né? É. Tarzão. Come on, we got this. We got this. We got this. We got this. It's time to embrace. The pull toward disorder is relentless. I embrace it. Mm-hmm.
Introducing your champion. Pain, death, nothing phases me. Nothing phases me. Vocês escolhem aí. Até agora não fui nenhuma vez o líder, cara. Onde? Cara, quiser cair lá na cúpula do dragão lá, ó, do trovão? Do dragão. Vamos lá no final. Aqui, ó. Lá no finalzão lá. É onde eu sempre Vamos. Caio ali. Eu só caí ali. Não, a caveira é aqui, ó. Ela é culpa do trovão. A nave é um pautora também. Não, mas vamos lá tentar lá e cair lá. Deixa eu chegar. Já era. Vamos lá. Pautora. É, na nave já tem gente na. Quase já. A nave já. Vamos lá. Eu só caio aqui, velho. Aqui também, eu gosto de cair aqui, mano. Tá vendo um bagulho roxo ali. É colete, é colete. É colete, é colete. Eia. Como é que eu vou achar um aqui também? Eu gosto de cair sempre aqui nesse... Uma... É, eu gosto de cair no círculo ali. Sempre tem alguma coisa ali. Mochilinha azul. Ah, ali sempre cai, muita gente ali. Ah, tu caiu lá pra trás ou... Tem colete azul aqui, ó. Body shield here. Level 2. Já 99. Ah, Spitfire! Delícia. Vem com o papai, Spitfire. Body shield, level 2. Tô com uma Spitfire e uma Pickskipper. O que eu fiz aqui, caralho? E eu tô... Eu feio na foto aqui. Tô até que eu tô bom. Pegador estendido aqui pra Spitfire branco, tá bom, melhor que nada. Você já viu lá que todos os operadores correm iguais? Corre. É. Nem parece, né? Aham, uhum. Foi feito uma comparação, né? Mas o Gilbrotar e o Caucho são mais lentos, cara. Não, eles correm, todos correm iguais. Não, sim, mas digo, assim a impressão dá pra querer mais lento. A sensação, né? É. Ó, tá subindo aí, tem dois com você aí, corre daí, vô. Tem um trepando aqui. Ó, tá passando um cara por aqui, ó. Outra colete branco. Deitei o robô. Deitei o robôzinho aqui embaixo. Tem um lá em cima lá, ó. Derrubei outro. Tem outro na tua costa, não tem? Ele tá indo pra cima de ti. Ai, vai me levantar, vai me derrubar. Vai levantar pra... Correu, tá subindo aí, ó. Não, doido! Boa, levanta o pai aqui! Vou lá levantar o voo. O voo do pó. Recharging shield. Viu, pastor? Aqui, ó. Aí. Nossa, caí também. Levanta eu aqui. Pula aqui. Vem pra cá, Matou o cara lá em cima? Vamos jogar o robôzinho aqui. Vem aí. Ah, ficou enfileirado comigo. Levanta eu de novo. Ele tá vindo aí, o cara. Dá cobertura, viado. Nossa, cara, eu tava só com... fudido. Ih, tem um corvo também. Morreu pra do branco. Tá vindo. Tá vindo os dois aqui, ó. Ah! Lazarentos. Que merda, não consegui me...
Não tô conseguindo me healar, mano, ali, que merda. Foi o fogo que te deitou ali? Foi. Uhum. Esse fogo então... queima mais do que o fogo do capitão. Eu nem percebi, então, acho que foi o fogo que tirou metade da minha vida, então. O cara só me deu um tiro e me deitou. Eu não tinha nenhum bagulho de healar o escudo inteiro. Essa G7 com a mira 1, 2 também, assim, a curta média distância é muito boa, cara. Boa. E é que eu sou ruim de mira, se eu fosse um pouco mais bom de mira, eu tinha deitado a... Aquele que te deitou no segunda vez ali, acho que foi a Life que tava tirando de ti, né? Life que me deitou, acho que foi a Bangalore, pegou pelas costas. Ó, oh, tu não entrou com nós aqui, Playboy. Não, eu tô na tela preta aqui. É, não entrou, não entrou, vou ter que sair. Vou fechar o jogo aqui, peraí. Vovô caiu da partida. Caiu daqui. Ah não, é que todo mundo entrou. Não, eu tô parado no menu ainda. Não, meu tá. Então só você e eu entrei então. Então talvez é. Inicia seu jogo aí. Vou iniciar aqui. Mal grupo aqui. Cara, fui jogar BF4 esses dias, cara, levei uma sopa. Ah, joguei muito, hein? Nossa. Levei uma sopa. BF4, joguei uns 5 anos. Ó, eu também, cara, foi por aí, cara. Eu não tô no nível máximo, não. Eu parei de jogar ele já faz um ano, acho. Eu joguei desde a beta, cara. Eu vi. Na verdade, o meu clã mesmo é mais do BF4 mesmo. Mas aí. Me lançaram. Não, BF4 já dá pra jogar mais, né? É um jogo antigo, né? Cara? É. 5 anos já. Mas pode ir lá ver se. Mas tem servidor, cara. Tem um servidor Vingadores lá ativo lá. Não, sim. Eu tenho um grupo de BF4 lá, o pessoal joga lá.
Aí o... Eu fazia campeonato de BF4 lá. Não, Rainbow Six não. Não curti muito, cara. É um jogo muito... Eu tô jogando muito... mais agora Rainbow Six mesmo. É, pô, eu tipo assim, cara, Rainbow Six é um jogo pra quem ficar esperando. E eu já chego, já vou entrando nas casas, já vou correndo por tudo, tá ligado? Já não dá pra ser estilo BF, senão leva pau. Cara, é foda pra caralho. E é tipo, uma bala tu morre, né, cara? O jogo é bem realista mesmo, né? É, a cabeça é um head, passa pro gaiteiro. Ó, tem um esquadrão na nossa esquerda aqui, ó. Na esquerda, direita ali? Minha direita, quer dizer, na direita tem um aqui, mas ele vai cair aqui embaixo, ele já pulou pra baixo. Ah, vou cair aqui de novo, cara. Mas tomara que eu não ache uma... Pelo menos ar... bala eu tenho, só tacar bala nos caras. Nossa, achei uma... Essa pistolinha aqui automática também... Opa, tem cara aqui, ó. Olha lá, ó. Não tem, pô, tinha um esquadrão ainda aí. Eu vou fazer daqui. Ah, atrás lá com aquilo lá. É, vem pra cá, vai lá. Eu vou voltar com ele. Tá com... Valeu! Valeu, Thiago Santos, pelas estrelinhas aí, mano. É nóis, show de bola. Tem uma 99 aqui, ó. Extended heavy mag here. Level 2. Level 2. Ó, tem uma... New kill leader appointed. Flatline aqui. New kill leader. Salve, Emily. Tô vindo, passa aqui comigo, galera. Emily de Paola Água. Aqua. É assim que se fala. Pode me corrigir. Ah, fodeu. Se estiver falando. Ih, tá sozinho, meu amigo. Você foi pra ir sozinho? Não, eu tava com vocês. Volta pra cá, mano. Eu tô tudo branco, velho. Fudeu, o cara tá vindo até de mim. Pera aí, eu tô tentando ir. Nossa, cara, o Patfinder aqui tá sem colete já, cara. Lifeline aqui. Nossa, já deu tiro. Merda, cara. Nossa senhora. Nossa, derrubei um. Que merda, cara. Vou mandar mais juntinho, pô. Ai, ai. Ah, eu vou andar com o personagem que eu gosto. Eu sei que ele corre do mesmo jeito dos outros. Mas ele é lento, né, cara? A impressão é outra. Né? Não, ela é... Alguém vai com o robô, eu vou ir com ele. Peraí.
can't wait to get down and do a job. This is your champion. É. You know what I look like. Ele serve só como uma defesa, na verdade, né? É tipo a hora que você rilar também, ou será que dá pra fazer também? Uma coisa que eu já fiz algumas vezes e deu certo. Na hora que tá bem assim, bicho pegando do meu lado, eu jogo especial no meu pé e me isolo com o escudo, os caras do lado. Ok. Vai cair lá? É, você chega, quando chega a uns 400 e poucos ali, 300 metros. Hit the jets, we're dropping hot. Nossa, fui pro Gibraltar de novo. Ô, oh, pai da glória. Tá caindo gente com nós aqui, parece. Então se preparem. Atrás de você aqui. Puta que pariu, sério mesmo? É. Aí tem uma arminha aqui. Pode vir, filho. Eu peguei uma 99 aqui. É em cima com você aí? Não. Tem, eu tô aqui. Quem é o que tá falando? É o Popô aí que tá a gente contigo aí? Tô indo. Ó, o cara atirou ali em cima de você. Tem que ir pelo mesmo lugar que ele foi. Tem cara aqui em cima, tem cara aqui em cima do galpão que eu tô. Derrubei um ali. Deitei um também. Deitei não, assistência, né? Ó. Deitei outro ali. Correu aqui. Já me lutei. Aqui ó, acabou de pular no meu pé aqui ó. Tem outro em cima de mim, tem outro. Em cima de mim tem um. Tá em cima da gente, miséria. Assim de vida. Ai, pegou o bolo. Aqui ó. Onde é que ele tá? Tá aqui ó. Aqui ó. Atrás de você. Tá mirando aí na porta, tá aqui ó. Boa. 7 balas me sobrou só. Cadê o outro? Me levante, seus miséria. Caralho, pô. Zé Lutinho? Não. Cadê o bagulho da vida, mano? Eu não peguei nem tempo de pegar a vida. Ah, aqui, cara. Eu vou ter que pedir, cara, que eu me esqueço, cara. Era munição leve, cara. Eu tô precisando. Eita porra! Ai, tá vindo cara, vou morrer no fogo já. Aí. Cara, eu tô miado do miado. Eu tô fudido do fudido. Jogaram fumaça e a Bangalore. Ali, ó. Tudo bem ali. Acabou a munição, não tem mais nada. Mano, eu não tenho munição. Copiou? Tenho só 10, 2. Vou te proteger aí, vovô. Pera aí. Caralho. Um robôzinho aqui, ó. Olha lá, tô atirando o vovô lá, ó. Eu não tenho nada, velho. Não tem o que fazer. Vai ser porrada, hein? Eu tô me curando aqui, cara. Tô me curando aqui, que senão... Vai ser porrada. Tinha um loot roxo ali atrás, mano. Olha um loot roxo ali atrás, ali. Vou tentar pegar.
Nossa, não tem bala aqui, velho. Só tem... Não tem bala leve? Carregador estendido. Não tem, velho. Vamos pra dentro do túnel, vamos pra dentro do túnel, corre pro túnel lá. Let's check out this way. Tem um barraco ali ainda. Say we move this way. Rings moving, brother. Keep the hustle. Não tem nada. Achei um capacete azul aqui. Ó, achei uma prole aqui, vou trocar essa. Tinha um loot aí que tinha. Tinha carregador estendido, eu vou pegar aí. Ah, o rostinho eu peguei. Vou pegar o azul então. Tá, pega. O que isso aqui no chão? Ah, achei um roxo aqui. Bora pro túnel aqui, guys, ó. Tem uns loot aqui, ó. Vamos lá. Tapizeiro da pega. Que merda, louco. Ah, achei umas munição. Oh, graças a Deus. Um colete. Nossa senhora. Vem pra cá, vem pra cá. Aí é top do top. Sobrou um coletinho ali? Branco teu? Um branco. Já ajuda, eu não tenho nada. O especial tá aqui, na mão. Ah, tô nem vendo. Eu tô com... Tô só com munição pesada agora. Ai, achei a muniçãozinha leve aqui. Pra se proteger um pouco. São de 12 ali. Tô pegando as bumerangue aqui, fi. Coisou, tá com flash. Lá, o... Já foi aberto ali, ó. Ô, cadê a médica? Joga o robô aí. Olha lá, a gente lá, lá, ó. Aqui, até que o robôzinho, ó. Vou mandar esquecer no criado lá. Onde é que ele tá? Lá, onde espotei lá. Vamos lá, eu vi um. Lá em cima lá, então, lá em cima lá, eu vi. Pulou. Pulou pra lá. Pulou pra onde? Pulou pra baixo? Pulou pra lá. Ele aqui, aqui na cordinha aqui, ó. Pera aí, pera aí. Tô nem vendo. Ah não, eu ia mandar especial nele, mas... Eita, pega! Jesus amado! Nossa, que derrubou aí, ó. Me levanta, médico. Já atrás de você, médico. Cadê o outro? Dois ali, ó. O bom rushou. Vem aqui, Gui, me levanta. Onde é que tá? Eles estão aí, onde vocês estão aí? A costa, nossa. Ah, velho. Puta que pariu, mano. Devia ter mandado especial mesmo. Morreu todo mundo? Pois é. Morri. Toca o Wingman, cara. O Wingman é foda. Vai estar lá me luteando lá, certeza. Olha lá. Não, tinha dois ali. Dois ou três ali. Eu só vi um, mano. Falei, pô, vou nem gastar meu especial. Nossa, é onde eles estavam ainda. Eles estavam um pouco meio longe um do outro, aí começou ali a loucura. Voltaram, né? Eu vi esse vídeo aí, o cara ameaçando o sargento falou. Foi preso, pô? Foi preso em Ribeirão, foi preso.
que ele fez? Ameaçou o sargento Saul. Bolsonaro. Tá lembrando que pegaram o... ele. Pegaram ele. Fez um vídeo. O cara é doido. É, foi Bolsonaro. This is your champion. Pois é, o horário de verão acabou-se, né? This is awesome. I'm the jump master. Graças a Deus. Não ia pra nada. É, pra quem tem mora perto da praia é bom. Mas quem tem mora perto da praia e não vai direto? Eu moro aqui, mas é. Eu não vou pra praia direto não, cara. Aí você acostuma, né? Vira uma coisa. Sim, vira rotina, né? Pô. É, aí tipo, tu passa nas praias assim, nos lugar massa, mas pra ti já é um negócio normal que tu. Porra, tu vê direto. Já não é mais uma coisa. Oh, só tem nós no veículo, hein? É. Ô, oh, meu Deus, eu vou voltar a estar planando. Vou cair no círculo. Ganhar essa, já tá na hora de ganhar outra. Filete roxo pro Mike. Nossa, caiu o cara aqui já perto de mim já. Cadê? Onde? Tô vendo ele aí. Eu tô indo aí. Puta, cara, o cara me deitou. Tinha dois aqui comigo. Três agora aqui, ó. Três aqui. Certo. Roubei um. Tá sem escudo, ó. Oh. Encarnada? Sem escudo, vou voltar ainda. Nossa, tá miada. Mais um pouco eu. Fiz uma coisa pra rilar meu escudo. Ah, tem aqui. Recharging shields. Que eu derrubei ali. Na verdade ele nem tem nada, ele roubou as coisas que ele tinha aqui. Vou lá rilar o outro lá. Tem munição verde aí? Não. Não, pesado. Só tenho 12 munição. Ah, um capacete. Tem aqui, eu pego aqui. Ó. Esse aqui. O que é isso aqui? Seletor? Oh, beleza. Não, mas o seletor não é louco agora. Você mas o seletor não é bom pra Havok. Pra Havok é só pra dar tiro não. Único, a rajada, né? Único, sei lá. Agora eu preciso achar Proler agora. Gente. Não, mas é o turbo compressor pra Havok. Se alguém tiver Proler, me avisa. Eu quero é arma. Com duas Renlock, velho. É, dois. Ah, eu vou vir aqui, cara. Vocês vão vir aqui também? Vou. Pô, vem aqui perto de mim aqui que eu jogo o robôzinho, cara. Vem aqui, ó. Ainda não tô com. Essa voz quem que é? É do Gui. Ah, tá. Eu já me rilei já. Carregou? Vamos jogar o robôzinho aqui, ô. Aqui, ó. Ah, foto. Aqui, ó. Tô achando pro, olha, eu tô com dois seletor de disparo. Pro demais. Tava assim, igual aquela partida, tu vai achar os. O seletor, mas não vai achar pro. Tudo. É. Mais ou menos isso. Ó, tem uma devotion aqui em cima.
Tem uma Flatline aqui, viu? Ah, Flatline, não gosto dela não. Tem um aí que gosta de jogar com ela aí. É. É igual, tive que pegar ela aqui agora. Capacete level 2. Perfurador de crânio. Ah, beleza. É o tubo compressor que tu quer, né? Ó, tem a Evo aqui e outra Devotion. É munição, moleque. Ai, ai. Incoming care package. Opa, tô tirando ele. Então corre. Eita, pô, já lutearam aqui. Vai pegar a munição leve aqui. Ah, pesada, não tem mais espaço, tem que tirar isso aqui fora. Lutearam aqui, galera, onde eu tô, hein? Show. Já foi tudo. Aqui, esqueceram a Spitfire, ó. Não, você colocou o seletor único aí. É. Você deve ter colocado pra tiro único aí. Que com certeza. Tem... A Devotion vai atirar que nem a Spitfire, pô. É. É, tem que segurar, tem que ficar segurando, né? Tem munição dela aqui, ó. Será que lutearam ali a tratamento de água? Consigo ver? Vamos ver aqui. Já, é o Thiago já. É o Thiago, guys. Vamos pro lado do mercado. Os caras devem ir pro lado do mercado aí. Ah, dá pra entrar também aí, ó. Vamos ver ali, ó. Se alguém achar aí uma Prowler, me avisa. Se achar duas, eu jogo a Spitfire pra alguém. Hã? Eu tô com dois seletores de disparo aqui, então. Ó, lutear aí, guys. Já. É. Já tá luteado aqui. Vou ver se eu acho a prova. Mas ninguém usa esse trem. Devolve, Ravó, quer dizer. Uma Evo. Ainda ver se eu acho uma Prowler jogada aqui. Ó, munição. Vamos lá em cima? Vamos. Ah, é o zipline aqui, o... aqui pertinho. TT, já aqui embaixo, hein? Tá ouvindo, hey. Passa? Tô ouvindo. Tá branco. Outro tá vindo aqui, ó. E tem outro. As costas de vocês aí, ó. Como tem? Mas a gente tem, não tem? Ah, ninguém carrega essa porra aqui. Olha outro aqui. Ah, chegou o esquadrão, velho. Que merda. Pega de costas, alguém.
Ai, cara, fodeu. Quem tá com o Lázaro aí? Ah, que merda, mano. Tem sorte, velho. Eu vou jogar essa última aqui, galera. Se eu tivesse rilado meu escudo, eu devia ter ficado quietinho ali no canto, ó, rilado, eles não iam nem me ver. Me ain't afraid of much, but losing, that would be a drag. I came here to party. Let's rock. I haven't found my limit. Introducing your champion. The battle begins. May the gods bless you. This is the good LZ. Forget that. Yes. Vai lá de novo. Bora lá. Agora eu vou achar pessoas ainda. Agora eu vou achar um escudo roxo lá na gaiola. Ah, eu pode ser agora aí. Ainda. Vai gente lá, hein? Certeza. Vai. Nossa, tocou o Kitani, nem vi. Linha roxa. Pra demais. Eu marquei uma prole aqui. Nossa, agora que tem essa prole. É, mas é assim. Sacanagem. Já foram na gaiola aqui em cima? Já. Achei a mochila azul. Então, vamos lá pro lado lá. A Wingman é um revólver. Um revólver. E a Longbow é uma. Um rifle, um sniper. É um devotion ali. Achei uma prole aqui agora também. Vou pegar essa porra não. Quando eu achar um. Opa. Body shield here. Level 2. Um robô por aqui. Yeah, I could use that. Aí, ó.
Ó, achei um turbo compressor aqui, ó. Acho que eu vi uma Devotion ali. Não, pode pegar. Tá aqui comigo aqui o turbo aqui. Eu vi uma Devotion ali pra cima. Ah, daqui é Devotion. Não, tá ali embaixo ali na... Tá ligado, né? Quando o cara spota, você olha pro bagulho e spota, você... É só marcar, vendo a... Fica selecionado. Tá comigo aqui. Não, não. Eu peguei pra... Pra tu. Ô, oh, você já viram o bug que tem na... Naquela... Naquelas caixinhas de suprimento ali, que caralho? Got a hop up here. Turbocharger. Deixa eu ver, só mostra um aqui. Turbocharger. Vamos ver se vai dar liga aqui. Se a gente tiver seletor de acelerador de supremo aí. Ah, não, beleza. Olha, mano, eu jogo tanto com o robô, velho, que eu jogo com a lifeline aqui. Parece que ela tá andando agachada, velho. Olha o cara aqui, ó. Perto da puta. Vem aqui. Meu Deus, cara, tô vendo não. Aí, cara. Ah, tô vendo. Deu no alto. Eu vou, tô sem escudo já. Já tá de. Cara, tem que voltar, rapaz. Volta que eu tô me tirando. Eles vão pegar. Derrubei um. Outro tá aqui, ó, do gás. Roubei o outro. Caiu direto isso aqui. Tinha três, pô, cadê o outro? Ah, esse aqui na hora que eu matei ele caiu direto. Ah, então foi. Aqui ó, 180 ali. Ali na arma dele tem ali. Ele tava com uma ali. Acho que foi isso aqui. Eu cheguei quase a derrubar ele. Nossa, esse tava com munição de. Operadora leve. Isso é doido. Ó, vou jogar esse aqui fora, nem queria. Standard stock here. Level 2. Ó, aqui tem outro, ó, aqui tem outro tubo compressor aqui, ó. Nossa, aqui, duas vezes, aí... O bug é esse aqui, ó. Fica dando um soco nessa tampa aqui, ó. Depois tu pula em cima dela, te joga lá na, ela te joga lá longe, cara. Vamos ver se vai dar agora. Olha só, olha só o pulo aqui, é que bate na... É que bate aqui no, na estrutura aqui em cima. Pedi um negócio aqui, ver se vem. Se vir um colete roxo, você pode pegar. É o que pedi. Ah, mas a primeira não machuca, não. Ó, outro turbo compressor. Vou pegar. Fica bem no cantinho que dá pra gente já se rilar ali. O que é isso aqui? Spitfire. Ó, Spitfire. Alguém vai pegar? Não, pode pegar ela aí. Pô, só deixa eu pegar a munição que eu joguei fora sem querer ali. Fica bem no cantinho pra gente se rilar aí, guys. Tem um cover aí. Aqui, ó. Ali, ó. Ah, tem cara aqui, ó. Tô vendo. Correu. Nossa, cara, a bola passou zoando. Tem um aqui do meu lado. Tem cara aqui atrás. Ah, se fuder, mano.
dois, ó. Tô vendo. É outro esquadrão, tá ligado? Chegou. Tem um time aqui atrás dele. Tem, tô ouvindo. No chão aí, ó. Tá isso. Um ali, ó. É. Ih, agora vai dar uma cura agora aí. Não. Ele não te liga ali, então, acho. É outro esquadrão. É, chegou. Tem dois ou três times trocando aí agora. Ficaram bem no meio, mano. Pegou outro time ali ainda, acho. Ah, não vai dar pra pegar os seis. Não, não dá tempo. Já te vira aí. Tá revivendo ali, acho que é a esquerda. Tô à esquerda, aí ó, na pedra aí ó. Achei que ele tava revivendo. Finalizaram ele. Ah, tá cheio de caixinhas, vão estar tudo lutando ali agora. E lá em cima, lá. Levantando? Tá levantando. Just 10 seconds. Ó, tem um pula-pula ali, ó. Nossa, mano. Tá foda, hein? Foi só aquela primeira partida mesmo. Rapaz, eu vou dar uma saída, rapaz. Eu tenho que fazer uns bagulho aqui agora. Beleza, beleza. Beleza, a gente joga outra hora aí. Falou, Playboy. Valeu aí, cara. Valeu, valeu, valeu. Bora. Your champion. I will guide us to victory below. Mm.
might be a good place to land. Yeah, a gente já pulou. Yes. Better lies below. Has fallen. It was our time. Round one. Beginning ring countdown. Bozinho. Body shield here. Level one. You need one if you don't have it. Tô com a Prole e uma 99. Você pega uma mira, aí divide a outra, a mira ir pra outra arma que tá sem, não, você joga fora. Pegar a tirolesa aqui, ó. Vai pra cima. Tô vindo aqui, ó. Peguei a tirolesa. Tá indo com o cara do balão, hein. Eles foram pra lá, ó. Eu vim pra cá. Não, você tá com ele aí, na verdade. Não tá comigo. Eu tô aqui, ó. Nada aqui de colete, não. Marking our surroundings. Careful, new kill leader. Standard stock here. Level 2. Gas trap deployed. Tô aqui do outro lado aqui, ó. Estão... Vou entrar aqui dentro aqui. Já sei que vai fechar, vou lixar ali atrás ali. Tô
torcer pra não dar de cara com ninguém. Half the squads remain. Vivel Vena. Vem aqui na artilharia. Eu acho que não deve ter caído ninguém aqui, mano. Por ser o final do. Care package touching down. They usually carry rare platforms. Look at the chart. Conduct a search right here. Aqui onde eu tô não tem ninguém não, pra ver. Não lutear aqui não. Vou lutear tudo aqui primeiro. Outro colete azul aqui. Outra aqui. Grinha de ouro. Pegar bastante. Nossa, deixa ele. Agora deixa ele morrer, não é cara dele não. Nossa, a safe tá muito longe de mim. Nossa senhora, a safe tá mega longe. Vou tirar só um barraco aqui, só e já tô indo pra aí. Tô indo aí. Placing gas trap. Peraí que eu tô longe pra dedéu. Chegando. Taking fire. Need a med. Fish. Spotted. Double timing it. He's in a med kit. One second. Gas trap deployed. Healing my wounds. Give my shield a recharge. Recharging shield. Fica escondido, tô chegando. Cheguei aqui já. Tá precisando de alguma coisa aí? Bora pra cá, ó. Sobe aqui, ó. Vamos cortar o caminho aqui, ó. Vou pela safe aqui, ó. Tá na onde? Aqui, aqui, ó. Um cara lutando aqui, ó. Derrubei. My vision is clear. The ring is not close.
Quem tava aqui eu matei. Tem colete azul aqui, viu? Administering medical aid. Aqui, ó. Ah, você caiu, pô? Tô chamando aqui. Segundo, mano. Pega e... O cara tá vindo aqui, ó. Sigila aí. Derrubei um. A galera tá aqui, ó. Nossa. Derrubei outro ainda. Ai, morri. Derrubei outra linda. Peraí, deixa eu ver se... Tinha um cara que tinha mandado mensagem. Tava... Deixa eu ver se ele tá jogando. Ele tá com um cara lá. Vou jogar mais essa também, daqui a pouco eu tenho que ir. Oh. Alerta, parece. Our path is made today. We got this round squared away. I haven't found my limit. Só o Kitami, né, com o especial dele que ele corre mais rápido. If our paths cross, you'll wish the end came sooner. Sei lá, acho que assim que fazer um mapa na cidade ia ser maneiro, né? I'm the Jolt Master, which should go without saying. Ih, o jogo tá lento, parece. Vou dar lá naquele canto lá. Ok. Não dá pra ir na represa, acho que mais ninguém na represa, vamos ver. Tem mais um com a gente. Tem mais ninguém. Can you feel the speed? Yeah, baby! E aí, Alessio? Não, não. Travadeira da piga. Colete roxo. Ali em cima ali, ó.
Nossa, que lerdeza. Câmera lenta. Derrubei outro. Eu tô indo. Câmera lenta é bom. Dá tempo de mirar. Thanks for having my back. Attention. Deixa a coisa pra mim. Miserento. Oh, que é isso roxo aqui? Tem um bagulho. Tem nada aqui. Estamos jogando em câmera lenta. Passar uma engrenagem no servidor. Um capacete roxo, fora demais. Mochila azul, fora demais. Tá destravando. Tô começando a se sortar. Essa metralhadorinha aqui, a bicha é galuda, hein? Essa pistolinha. Esse bagulho pra rilar, é escudo, mano. Life tem aqui, ó. Esse bagulho pra rilar escudo. Vou jogar com essas pistolinhas aqui pra ver o que, dá pra fazer. Hein? Cadê? Você jogou alguma coisa aqui? Só fez a figuração. Vamos reposicionar aqui. Charging shields. Come on. G7 scout here. Handle weapon AR. Good mid range. Eu vou jogar com essas duas pistolas, R45. Uma eu aqui, ó. Olha. Essa mira cabe aqui também. Também jogar esse arrendador de cara. 45 segundos. Mais uma. Capacete de ouro. Level 3. Meu é dourado agora. Mas era roxo. E na linha. Vou tirar aqui não. Liga o balão. Area.
Attention. Delivering care package. Care package incoming. Let's get to the LZ. Pô, parece que tá pro lado da... da represa. Tratamento de água. Tem um robô aqui. Colete roxo aqui, ó. É eu. Aqui, ó. Mira, body shields here. Level 3. Attention. The champion has been eliminated. Our champion has fallen. Life eu tenho um monte que você quiser. Cadê tu? Qual que você quer? Vou te dar uns dois desse e um desse aqui, ó. Não, mas eu tô com as duas pistolinhas. Seletor de disparo, né? Essa aí é pra sniper, né? Ah, já lutearam aqui já. Bora. Já tá luteado. Vamos ver o que vai dar eu com essas duas P45 aqui. Já. Bora pra cá. Ó. Tô com duas R45. Sabe qual que é, né? Aquela pistolinha automática. Vou testar essa pra ver como é que é. É. Ela tem uma cadência muito alta, né? Mas o dano não deve tirar muito, não. Vou levar uma 301, né? Vou colocar, transferir pra cá. Aí. Tiro tudo com a 301 e finalizo com a outra bichinha do pai aqui. O negócio aqui em cima, aqui, ó. Nossa, vocês estão longe, mano. Dá pra me ruxar nesses caras. Não, vou só chegar perto, só. Tô em cima de mim. Ali, descendo ali, ó. Eu só vi ela. É, mas tem outra aqui, vai descer aqui agora. Uma foi lá pra baixo. Vou atacar aquela 12 elétrica, dá até pra ouvir ele. Tô vendo. Vou pegar pelas costas. Derrubei dois. Finalizei um. Reloading. That one's out for the count. Good job. 45 seconds till ring close, amigos. Don't let me carry you. Good work, kill leader. Hell yeah.
Finalizei. Say adios to an entire squad. Damn, I'm good at this. Not bad, shooter. Put the banner. It's a race to the beacon. Levei os três. O loot tá lá em cima. Os dois tá com luto, peça de ouro, mano. Pegou a mira digital aí? Ladrão. Ring, moving now, rapidamente. O que tem aqui? Peraí. Manda aí pra mim. Ó, tem colete roxo aqui. Manda aí, cadê? Cadê? Cobrei minha pistolinha. Sobrou um loot lá em cima. Vou lá pegá-la. Mas que a chefe chega. Não, tinha nada demais aqui. Sem turbo compressor, não. Tô aqui do lado. É a segunda safe essa, eu acho. Pistolinha aqui tá como? Mira de ouro pra demais. Sorte que eu peguei eles pelas costas. Vamos ficar aqui em cima, mano. Que o outro, a outra safe é bem aqui do lado. Cadê, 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 cadê? Barrel stabilizer. Tá demais. Munição, tô com 300 e pouca. É atrás de nós aqui, embaixo da gente. Bora, vamos pular pra baixo aí. É aqui, ó. É lá em cima, lá, ó, lá, ó. A bala comendo lá, ó. Gibraltar. Jogando especial pra todo lado. Levantando alguém. Estão rilando alguém ali, mano. Ó, tem outro esquadrão lá em cima, lá, ó. Não atira não, vovô. Dá a volta aqui, ó. Tem outro esquadrão aqui em cima. Fugindo ali, ó. Cadê o cara aqui, mano? Corre, cacete. Ah, mano, corre. Valeu. Nossa, velho. Nossa, não dá nada. Valeu, parou. Valeu, galera aí que teve na live.